galera, aqui é o Guilherme Spilak, bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. E hoje eu falo a respeito desta guitarra, que é uma Fender Stratocaster American Standard de ano 2007. Essa é uma guitarra com corpo de alder, braço e escala em uma peça de maple. Esse é um tipo de braço tradicional da Fender, e o legal é que eles colocam o tensor pela parte traseira. Como não tem a colagem da escala com o resto do braço, né, eles abrem esse sulco por onde eles colocam o tensor e depois eles tampam com essa linhazinha de rosewood aqui, que dá um charme especial às guitarras Fender. Outro acabamento bacana dessa guitarra é um encaixe aqui da chave para regular a tensão do braço, que é feito em madeira também, diferente das linhas American Special e das guitarras mexicanas ou das Square e por aí vai, que são com plástico, né? Essa guitarra tem trastes médium jumbo, tem tarraxas standard compensadas. Essas tarraxas são bem legais porque elas têm um ângulo de entrada bem similar em todas as cordas, né? Os postes são mais altos nas cordas graves que nas agudas. E o bacana disso é que você consegue uma tensão melhor nas cordas e uma afinação mais constante para o uso da alavanca, que nessa guitarra é uma alavanca de dois pivôs, né? Essa ponte é legal porque ela tende a voltar na mesma posição de que ela saiu quando você dá a alavancada. Então, se você tiver esse tipo de ponte, um nut bem lubrificado, e colocar bem as cordas na tarraxa, evitando que elas se sobreponham, né, você consegue usar a alavanca de uma maneira mais contundente, sem prejudicar a afinação do instrumento. Eu acho que um bom exemplo de guitarrista que faz isso com classe é o Jeff Beck, né? Ele usa mais ou menos esse tipo de configuração. Essa guitarra tem captadores single coil standard, eu acho que são o Nico 2, tem chave de 5 posições e dois controles de tonalidade e um de volume geral. Eu comecei com o captador do braço ligado no canal limpo do meu Pivot Classic 50 4/10 e agora vamos ao drive ver o que acontece, né? Posição 4, captador do braço e do meio. Posição 3, captador do meio. Thank you.
Posição 2, captador da ponte e do meio. Captador da ponte. Aí, eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Essa é uma guitarra bem legal. Acho que a combinação desse tipo de ponte com o braço de maple mais as cordas Bender da Labella Strings deram um timbre bem brilhante, bem pra fora, né? Uma guitarra que tem os médios agudos bem proeminentes, mas também tem um grave profundo. Então é uma guitarra bem interessante. Vale a pena fazer um som como a Fender Stratocaster American Standard e sentir a vibe desse tipo de guitarra. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se você gostou, dê um joinha, se inscreva aqui no canal. Toda terça-feira ao meio-dia tem vídeo novo aí para vocês, então clique no sininho porque você será avisado toda vez que um vídeo novo for upado aqui. Então a gente se vê na próxima terça e valeu!